Fala, pescador, PG para mais uma super dica do PG aqui para você. Hoje, galera, até respondendo muitas perguntas que eu tenho recebido principalmente no WhatsApp, até em relação às lives que a gente faz, né? Toda segunda, toda quarta e toda sexta, ao vivo tirando dúvida da galera. Muita gente perdendo peixe na pescaria com jumping jig modelo sim, na pindocada, né? Modelo sapinho, modelo pindoca. Estão reclamando que quando o peixe tá próximo de ser sacado, próximo de ser retirado da água, ele dá um salto e aí acaba perdendo o robalo. Vamos lá, vou ensinar vocês a fazer a montagem tirolesa. Não é segredo, tem muita gente que já mostrou, mas tem muita gente que não conhece. Eu acho que vale a pena, não tem aqui no canal, mostrar para vocês que é muito legal. Vamos lá? Bom, pessoal, é isso aí. Vou mostrar para vocês agora a montagem tirolesa. Bom, o que você vai precisar para fazer essa montagem tirolesa, né? Você vai precisar de um alicate, tá? Um alicate de bico normal. Esse aqui é um alicate da Lisa de Fish, um alicate muito conhecido aí no mercado. Uma tesourinha que corte bem, né? Essa aqui é uma tesourinha própria, inclusive para multifilamento. A mono, que o choque líder. Você vai precisar de choque líder, com certeza absoluta. Snap, suporte hook, tá ok? E os seus sapinhos. Esse aqui modelo sapinha, mas poderia ser o modelo pindoca também, sem problema nenhum, o seu jumping jig. Então, eu vou começar mostrando para vocês uma montagem tradicional, tá? Mas antes de continuar com o vídeo, ó, desce aqui a barra de rolamento, se inscreva no canal. Nós temos aí vídeos quase que todo dia com dicas, com pescarias, com tudo que a gente faz com muito, muito carinho aí, para poder deixar sua pescaria muito mais produtiva. E dá aquele joinha. O joinha é muito importante para a gente realmente botar aí o vídeo na visualização do YouTube. Ajuda muitíssimo o canal. Eu agradeço muito de coração. Valeu! Esse sapinho aqui é um sapinho da Thunderbait, tá? O que seria a montagem tradicional do trabalho do jumping jig? O trabalho do jumping jig é esse aqui. Ele vai no fundo, você vai dar uma pindocada nele, ele vai puxar ele e vai voltar com ele no fundo. Então você fica só fazendo assim. Claro que não é nessa velocidade, porque a água tem a densidade da água, então ela vem, né? Quando você puxa, ele vem mais um pouco mais devagar, né? Ele faz isso aqui, tá? Mas a montagem tradicional pega e pega muito bem o robalo. A montagem tradicional que eu digo é o suporte hook atado direto, direto aqui no seu sapinho, e você coloca lá a sua linha com o seu snap também no mesmo pitão do jumping jig, tá? Fica bem legal. O suporte hook, como vocês estão vendo, fica bem próximo e aberto do jumping jig, lembrando que o peixe sempre vai ter a tendência de atacar pela cabeça, então ele ataca aqui, ele acaba pegando aqui, ó, o suporte hook. O problema dessa montagem é que quando o peixe, quando o anzol pega na boca do peixe e o peixe fica aqui, ó, né? Você vai brigando com o peixe, vai brigando com o peixe, isso aqui vai fazendo um pêndulo, né? Isso aqui vai fazendo força para lá, para cá, para lá, para cá, para lá, para cá, para lá, para cá, para lá, para cá. E o anzol vai mexendo, né? E esse anzol vai com o tempo abrindo o buraco dele, principalmente com peixes que têm a cartilagem um pouco mais sensíveis. Por exemplo, robalo, tucunaré, traíra menos, dourado menos, mas robalos e tucunarés têm a tendência desse anzol a começar a abrir esse buraco. Quando o peixe sobe para a superfície e começa a ver o clarão da água, uma medida que o peixe tem é começar a saltar e chacoalhar a boca, para tentar realmente sacar essa isca da boca. Como esse buraco já está mais aberto e ele tem esse pêndulo, ele continua tendo esse pêndulo junto dele aqui, ó, essa força, quando ele pula, né, e faz a chacoalhada, esse pêndulo faz isso, né, joga para um lado, joga para o outro, e a tendência é isso aqui ser sacado e aí perder o peixe, né? Para resolver esse problema, que o ser humano, que é um ser humano inteligente, né? O ser humano é inteligente, ele inventou esse sistema aqui, ó. O sistema é o mesmo, só que com a diferença. Ele é montado no sistema tirolesa, onde o jumping jig fica solto na linha, tá vendo?
O jampenjigue fica solto na linha. A diferença é que você vai passar, você vai vir com a tua linha, mais o seu snap, o seu suporte hook fica dentro do seu, aqui ó, fica dentro do seu snap, só no snap direto, tá? A sua linha, e aí o seu jumping jig, você só vai com ele sempre virado para o lado do olho, tá ok? E ele fica assim, né? Isso aqui resolveu o problema. Quando você pega o peixe, né? A tendência o peixe é chacoalhar, só que aí quando ele chacoalha, o jumping jig ele sai fora. E ele não tem mais aquele pêndulo aqui fazendo. Então a tendência é esse buraco da boca dele não abrir tanto e você ter muito menos dificuldade de repente perder esse peixe. Só que esse sistema também tem um problema. O que acontece é o seguinte: quando você tem o sistema tirolesa, como você tem aqui ó, a linha passando pelo pitão, solta, quando essa linha fica próxima aqui, ela tem dois problemas, né? Desse jeito que eu montei aqui, tá? Tem dois problemas. Um é que quando você vai trabalhando, né? São três problemas, na verdade. Vai trabalhando, tá vendo? Às vezes esse snap, dependendo do snap, ele tende a ficar entrando aqui uma parte do pitão, tá? Isso pode ocasionar de ficar um pouquinho inseguro. E aí o trabalho do jig muda, fora que esse fato desse nó tá entrando e saindo aqui, você vai com o tempo, esse nó que tá no seu snap, ele vai desgastando aqui, tá? E vai tornando isso aqui, essa junção, esse nó de emenda, o nó por si próprio já é algo frágil. E dessa forma ele torna o nó mais frágil com o tempo. Ele vem, bate, esse snap tende a entrar dentro aqui do pitão, dependendo do tamanho desse pitão, ó. Nesse caso aqui ele entra, tá vendo? Ó, ele entra aqui, né? E uma outra terceira coisa que é ruim é que o jumping jig ele fica um pouco afastado. Muitas vezes você vai sentir o peixe bater, mas não vai pegar, porque no trabalho da isca, como ele fica solto, ele trabalha um pouco mais separado mesmo. E principalmente por quê? Porque a linha fica lateral, tá vendo? Então você tem aqui essa distância que antes não existia. Antes isso aqui ficava junto aqui, isso aqui ficava grudado no jumping jig. Então o peixe pegou aqui, geralmente ele pega o anzol. Aqui nesse caso não, ele faz um S, ele vem assim e ele tem a tendência de abrir para fora. Então ele tem a tendência de ficar assim, ó, né? Então isso atrapalha. Bom, para resolver esse problema, agora eu vou fazer a montagem completa para vocês verem. A gente resolveu fazer, o ser humano novamente pensou, né? E a gente resolveu fazer isso aqui, ó. O que você vai fazer? Você vai pegar teu alicate e vai pegar. Eu peguei até um jumping jig um pouco maior para ficar fácil de você visualizar no vídeo. E você vai entortar esse pitão, tá? Na direção da cabeça dos olhos, tá? Se for o modelo pindoca, onde o olho é aqui e é aqui, você tem a parte barriguda para trás, então você também tem a tendência de pegar. Você vai identificar sempre pro lado onde onde seria a parte da a frontal, a da frente. Só para lembrar também, pessoal, que todos esses macetes aqui, muito, de uma forma muito mais aprofundada, você vai encontrar lá no meu curso de pesca de robalos com iscas artificiais. Acesse aí no www.pgpersonalfishing.com.br. Vou repetir, www.pgpersonalfishing.com.br. Vai lá embaixo, tem a área lá de cursos, meus cursos. Você acessa lá, você vai gostar demais. Valeu, um abração, galera. Tá? Você vai pegar isso aqui, você vai entortar esse pitão. Vai fazer um L assim, ó, tá? Vai fazer exatamente isso aqui, ó. Vai fazer um L mesmo, perfeito? Acho que aqui dá pra ver legal, né? Acho que daqui dá pra ver legal, tá vendo aí? Beleza? Aqui, ó, também dá pra ver legal. Então, eu entortei, tá? Eu entortei esse pitão, perfeito? Aí, que eu vou fazer? Eu vou acrescentar a mais do que aquela montagem, uma miçanga. E aí, eu vou explicar pra vocês. Então, o que eu fiz a mais do que tava ali? O tradicional, depois vem a evolução para tirolesa, e agora a tirolesa com uma pequena evolução também. Acrescentando a miçanga e entortando o pitão. Então vamos começar aqui, ó. Primeiro, eu vou passar essa linha, né, por dentro do pitão, no sentido assim,
de trás para os olhos, tá? Passei. Eu passo aqui e deixo meu jumping-jig lá na ponta. Já passei ele mesmo, deixo ele lá. Agora eu vou trabalhar aqui. Bom, o que eu vou fazer agora, tá? Eu vou passar a miçanga. Eu passo uma miçanga, tá perfeito? Passo a miçanga pela linha. Passo aqui, amarro aqui no caso o meu snap, tá bom? O nó, você escolhe o nó que você prefere fazer sem o menor problema. Nós temos aqui no canal um monte de tipo de nó. Esses nós aqui são nó determinais, terminal porque é a parte final, né? Molhe o nó, não esqueça de molhar o nó, sempre tem que molhar. Fecha ele direitinho, tá? E nesse caso você não precisa, como você tem a miçanga, você não precisa deixar sobra não. Deixa só um pedacinho, né? Que é importante deixar um pedacinho, porque o nó pode de repente correr. Abre o seu snap e aí você vai colocar aqui o seu suporte hook. Fecha o seu snap e a tua montagem está prontinha. Agora eu vou mostrar para você por que essa montagem ela ficou melhor, né? Bom, vamos lá, primeira coisa, né? Se você vê aqui, ó, a miçanga, ela já não entra lá. Então essa batida aqui daqui, ela dá na miçanga, protege o teu nó tá protegido. Então a miçanga aqui nesse ponto, ela é importantíssima. Um outro ponto, o fato do seu pitão ele tá entortado, você perde aquele problema que tem do S, da linha vem assim e sair para lá, né? Porque o seu snap fica reto. Nesse caso aqui não, ó. Nesse caso aqui, como ele também está torto, ele vai trabalhar bem rente ao seu jumping jig. Ele trabalha rente, não muda a versão. Então o teu anzol fica rente ao corpo do teu jumping jig. Então acabou o problema de você ter ele torto, né? Ele vai trabalhar assim, ó, tá vendo? Vai trabalhar assim, ó. Não tem problema mais com o nó, desgaste com o nó, o meu snap entrando dentro do pitão da minha isca e continuo com ele no formato solto, tirolesa, tá? E próximo ao seu jumping jig, o anzol tá próximo ao seu jumping jig. E aí, quando o peixe pegar, esse material todo ele corre, tá? E fica só o anzol na boca do peixe, o que realmente faz com que você tenha menos perca de peixe, na verdade, né? Porque nesse sistema aqui, você tem um problema do anzol ficar torto. Olha a diferença, ó. Quando você vai trabalhando, ó, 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 ele fica, tá vendo? Ó, ele fica com essa linha afastada, né? Então você vai, ele fica com a linha afastada. Lembrando, galera, que todo o material aí que eu mostrei aqui no vídeo tem lá no www.espaçopesca.com.br. Lembrando que é sem o cedilha, vai ficar www.espacopesca.com.br, com preços maravilhosos que a gente fez para você, a nossa loja virtual aí do pescador, feita de pescador para pescador. Nesse aqui você não tem problema da linha afastada, a linha está bem grudada ao jumping jig. Você trabalha ele normal como um sistema tradicional, tá? Mas quando o peixe pegou, olha o que acontece, ele pegou o anzol, aí ele começou a balançar o jumping jig e ele sai, tá? Então ele fica lá, ó. Você não tem o problema de estar forçando demasiadamente a boca do peixe. Ele força um pouco, porque ele tem um peso lá, tá? Mas ele não força demasiadamente. Então resolve o teu problema. Então nós saímos do tradicional, que pega muito bem, mas tem um problema. Quando o peixe pega o anzol e começa a trabalhar, o peixe está muito perto e ele faz esse jogo aqui. Esse jogo aqui vai abrir a boca do peixe e no primeiro salto que o peixe der, no segundo salto que o peixe der, tentando sacar essa isca, ele vai conseguir sacar. Partimos para um sistema tirolesa, mas ele tem o problema do o seu snap ficar entrando no pitão e tem um problema do seu anzol ficar afastado do teu. Então ele tem menos fisgadas, porque o anzol está afastado, e tem a tendência com o tempo esse nó aqui começar a esgaçar, até você perder peixe também por isso. E partimos para o sistema atual, que é um sistema melhor, que é com o pitão torto e com a adição da miçanga. Perfeito para proteger o teu nó.
Então é isso aí. É isso aí, galera. Valeu, valeu, valeu. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Use na sua pescaria. Deixa seu comentário aqui embaixo se você gostou, aprovou, se já usou, se não usou, se funcionou. Que o seu retorno e a sua comunicação com a gente através aqui das mensagens é muito importante. Se você gostou do vídeo, dá aquele like pra gente também, que também divulga o vídeo. Isso é muito importante pra gente. E se você não é inscrito no canal, se inscreva. A gente pede com muito carinho. A gente sempre tem conteúdo quase todo dia, quase que diariamente, conteúdo aqui que a gente faz com muito carinho pra você. Valeu, galera. Boas pescarias. Valeu.